Olá amigos, daqui à lenha, enchi este atrelado, agora tenho que ir levar a casa, querem ver o Libânio. O Libânio anda cheio de calor, andar aqui a apanhar a lenha com máscara. Aqui, olha, tenho aqui esta toda. Vou levar aquele atrelado a casa, depois venho apanhar esta. Tenho aqui mais. Depois está tudo cheio de lenha aqui à volta. Vamos ver, esperem lá. Esperem lá que eu já vos vou mostrar lá à frente. É assim, isto ardeu tudo em 2017. Depois as máquinas já vieram cortar a lenha e carregar nos caminhões. Mas chegou aqui muito, ó, isto é dentro aqui de uma vala. Estão a ver, está cheio de lenha aqui seca. Vamos andar um bocadinho até lá à frente. Para vocês terem ideia, isto aí é trabalho, andar a apanhá-la, a juntá-la. Eu apanho um monte, depois carrego o monte para o outro lado, depois vou levar a casa. Eu deixei ali, olhem lá. Isto parece o deserto. Por exemplo isto, estão a ver isto? Está aqui enterrado. Mas puxa-se. Pronto. Ainda sai daqui alguma cobra, cara. Mas pronto, vocês percebem, só com uma mão não consigo. Mas arranque isto, isto é um cepo grande. Tem isto não parece nada. Isto é bom. Isto junta-se assim um monte. E há bocado juntei um monte neste sítio. Já levei tudo. Só ficaram aqui estes bocadinhos. E este vai inteiro. Este vou levá-lo assim inteiro. Pode dar jeito para alguma coisa. Pronto, é preciso paciência. Para andar aqui à procura. E apanhar, está cheio de lenha. Já dei para aí cepos grandes. Olha, está ali um bocado grande. Vou buscá-lo com vocês. Olha lá. Ai, já me perdi. Para ali. A ver. Isto é um bocadinho bom. Depois eu junto tudo lá em casa. E corto com motosserra. E os cepos mais grossos depois rasco com a machada. E já tenho lá tudo cheio de lenha, pá. É assim, o Libânio é assim. Um gajo de trabalho. Depois tenho que ir dormir. Vou trabalhar às 9 da noite. Vou levar esta carrada à casa, se calhar venho buscar ainda outra. Depois vou dormir. E hoje tenho que ir cedo para o trabalho, quero ir de bicicleta. Tenho que ir de bicicleta porque está muito frio. E tenho frio, e se for de bicicleta aqueço. Fico rijo como o papel. Ai. E o Libânio, como se alixou nas costas e esteve parado, engordou ainda mais. E então tenho que voltar aos treinos a andar de bicicleta. Já levo aqui 2 pauzinhos, enquanto vos vim mostrar. Isto aqui, isto é um gajo sozinho que é chato, isto por 2. Apanhava-se isto aqui no estande, pá. Um fazia o monte e outro ia levando para o outro lado. E fazia-se isto no estande. No outro dia enchia ali um outro lado. Só de pinhas, meus caros amigos e seguidores. Agora vamos falar com uma voz diferente. No outro dia enchia ali um outro lado só de pinhas. Daqui à roda. Está aqui outro. Eu já tenho o outro lado muito pesado, pá. E depois daqui um bocado venho buscar isto. Tenho o outro lado muito pesado e ali é areia. Ai, e custa a sair daqui. E o outro lado também não tem as rodas assim muito cheias. E aquilo com o peso ainda verga. Eu levo aqui a lenhinha. E ali há uma estrada. Ali, estão a ver? Ali há uma estrada, passam ali os carros. Ali. Depois eu tenho que sair para chegar à estrada. Ver se vos mostro. Tenho que andar isto tudo aqui, passar estas valas. Aqui. Isto não parece, mas isto é uma vala. Subir isto sem mãos. Pronto. E depois tenho que ir por este caminho. Lá ao outro lado, sair daqui disto, custa andar aqui. Até apanhar aqui este caminho. Depois, lá ao longe está aquela casa. Depois daquela casa é que é a estrada. Tenho que andar isto tudo, deixa eu fazer zoom. Estão a ver ali aquela casa? Depois disto tudo, tenho que fazer este caminho todo. O máximo de zoom não dá para ver nem da estrada, mas lá ao fundo é a estrada. E depois tenho que andar mais
talvez uns 500 metros, ainda pela estrada até chegar a casa, ou mais. Isto é um exercício libânio, sai daqui, sente aqui os músculos às pernas, aqui as canelas rijas, doridas, ir aqui a fazer força, a empurrar o outro lado. Agora se calhar fazíamos aqui uma cambalhotazinha no chão, que até parece mala. Ai ai, o libânio arranjar aqui um sítio para pousar a máquina, esperem lá. Esperem lá, está seguro? Não caiam. Não caiam, amigos. Vou arranjar aqui um sítio. Ora. Aqui. Caixa. Pega o libânio. E estou todo. Vou ficar todo. Vou ficar todo. Ah, caralho. Fica as mãos, meu. Tinhas mãos cheias de picos, pá. Porra, não, hoje não há cambalhotas, meu. Amigos, hoje não há se já for ali no meio do caminho. Que aqui está cheio de tos, meu. Já me piquei todo, meu. Por aqui. Tu pões em cima de quê? Ai. Ai, ai. Ai, dá aqui um pau. Andam ali os gajos da junta freguesia a cortar a erva. Andam ali a cortar, até ficam doidos a ver o libânio. Ai! Ai! Ui! Olha aqui a minha mão, conseguem ver? É cheio de picos, ó. E as costas estão iguais. O que eu faço por vocês, meus lindos. Vá, sejam amigos. Forte abraço, deixem o like. Deixem o like, amigos. Força aí.